Nós vamos, né? Só a tranqueira atrás, né? Mm-hmm.
Thank you.
junto, ó. Saí de frente, ó. Tudo bem, tudo bem. Aê, Betinho! Boa! Só tu pra ajudar, hein? Vamos, batedor! Thank you.
Bora. Pode falar pra câmera aí que eu salvo depois. Douglas Wittenbesser de Pontes. Valeu a trilha! Valeu! Valeu a trilha!